Olá, bom dia a você que está nos acompanhando aqui no Jornal do Oeste. Hoje a gente está pela rua passeando um pouco e vendo como é que está a movimentação. E o primeiro lugar que a gente resolveu parar é um posto de combustível aqui do Ademar. Bom dia, Ademar. Bom dia. A gente tem visto bastante queda nos preços do combustível. O pessoal está mais tranquilo, aliviado com o bolso, mas isso tem bastante coisa que envolve, não é só aqui dentro do posto de combustível. Como é que isso pegou todo mundo de surpresa a pandemia? Mas essa questão da queda do combustível também pegou vocês aqui, né? Bastante surpresa. Exato. Esse é um mercado que vem mudando bastante. Não é a nível local Brasil, mas é no mundo inteiro, né? Essa pandemia ela fez com que a oferta de mercadoria no ramo de petróleo ficasse maior do que a procura. Portanto, os países acabaram reduzindo as suas produções para tentar equalizar o mercado um pouquinho, mas não teve como. A pandemia realmente ela derrubou o consumo mundial e a oferta da mercadoria faz com que o preço baixe no mercado. É normal. E a gente estava conversando, a gente tem visto uma queda no preço do barril do petróleo aqui no Brasil, na Petrobras. E você comentou que existe um estoque gigantesco nos nossos portos aí, né? Veja bem, o que aconteceu? A produção lá já, com a OPEP e a Rússia, viu uma disputa mundial ali com relação à quantidade de produção. Eles entraram num acordo de reduzir isso em 10%, mas não é o suficiente. Então houve um excesso de mercadoria no estoque hoje, por exemplo. Todos os navios petroleiros estão cheios, os estoques dos Estados Unidos foram repostos, estão cheios. O Brasil hoje está com os tanques, a Petrobras está com gasolina e não sabe onde guardar, né, porque o nosso consumo caiu. Então dessa maneira, você olhando o mercado tanto mundial como brasileiro, a tendência é de se manter esse preço por um tempo ainda pela oferta de mercadoria. Só que isso também repercute depois na nossa economia, é um problema sério, não vai ficar assim o tempo inteiro. Quando as coisas voltarem ao fluxo normal, nós temos uma tendência de aumentar isso, que daí volta uma certa normalidade de preço. Mas o preço do barril hoje, ele está é a menor taxa, é o menor preço desde 1999, para você ter uma ideia. Então é muita coisa que está influenciando no mercado hoje. E para você que está nos assistindo, entender um pouquinho como funciona essa rede. Não é o posto de combustível, né? Tem uma cadeia imensa antes de chegar aqui. Esse preço final para o consumidor, ele vem de uma cadeia. Desde a extração até o refino dele, a distribuição dele, que também é uma logística muito complexa, até ele chegar na bomba. Então envolve vários setores produtivos até a gente ter esse reflexo final aqui na bomba para o consumidor. Então hoje é uma situação agradável para quem, tipo assim, o nosso consumidor, principalmente do Brasil, mas não é o Brasil, é o nível do mundo inteiro, né? Essa redução, mas o problema é quando ele voltar. O nosso grande medo é quando isso voltar ao fluxo normal, a que patamar nós vamos chegar. Então, nós vamos estar com uma baixa produção e uma alta demanda. É uma situação que inverte o mercado atual. Então isso nos preocupa um pouco. E hoje você está com 3,37 o litro da gasolina, é isso? Hoje 3,37 a gasolina. Antes da pandemia estava mais ou menos quanto? 4,25, 4,30 a gasolina, chegou a 4,5 aí. Quase um real de diferença, né? O que na realidade, até as pessoas às vezes falam, mas por que baixou o petróleo? Baixou mais de 50% e não chega aqui. Mas o Brasil tem um certo problema, que são os impostos, tem toda a parte da área da distribuição e acaba não chegando no total conforme o barril baixou. Isso é um outro detalhe. Um problema que nós vamos ter também com relação à baixa do petróleo no mundo é a falta de arrecadação no Brasil. A gente estava olhando com o sindicato, nós vamos ter uma perda do, além de municípios, estados e governo, em torno de 20 bilhões a menor a arrecadação nesse ano. Então vai ter estado que vai ter dificuldade de pagamento, de honrar com seus compromissos. Porque o petróleo em si, ou combustível, que é o gasolina e diesel, eles representam, por exemplo, no estado de São Paulo, 70% da arrecadação mensal do estado de São Paulo. Isso não é diferente. Parcela, é uma grande parcela. Isso não é muito diferente do estado do Paraná e outros. Por exemplo, os estados do sul, aqui, principalmente o Paraná, ele é um estado que não tem tanto problema de caixa ainda. Mas se você analisar o estado de São Paulo, a dificuldade deve estar sendo imensa hoje. São alguns exemplos que a gente tem noção de conversa dentro dos próprios sindicatos, que a gente tem noção de valores, né? De arrecadação, a gente se preocupa um pouco. Então isso vem depois uma consequência econômica, com certeza. Ademar, obrigada pela sua participação aqui. É vamos isso. Correr a trabalhar aí, porque tem bastante coisa para fazer. Então, para você consumidor, opa, minha máscara que caiu, para você consumidor entender um pouquinho mais como que funciona essa rede
aproveitar para abastecer seu carro. E acho que agora também as pessoas estão vindo enchendo o tanque, né? Porque às vezes acontecia de não encher. Não acontecia lá atrás, mas está acontecendo. Está acontecendo. Encher o tanque e lembrar que depois de tudo isso vai sim haver uma consequência. Isso é uma cadeia, uma rede, não é só aqui dentro do posto de combustível. Mais uma vez, obrigada pela participação. Estamos à disposição. Para você que está ligadinho na gente, jornaldoeste.com.br, ou faça sua assinatura 3553322. Vem ser parceiro aqui do Jornal do Oeste. Um abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.